Com a graça de Deus, estamos chegando. Mais um Alerta News na sua televisão, Astral TV, em Alto Astral, a notícia em destaque, às 10 da noite e também às 6 da manhã. Dois horários opcionais que você tem de informação na sua programação, porque a Astral TV agora te faz companhia. Eu, você, você e eu. Tete a tete, já vai confirmando sua audiência. Eu quero sua participação. Mande mensagem no Instagram, @Dudu_CamargoOficial no Instagram. Você manda sua mensagem, tire foto. Aí, ó. Tire foto do seu televisor, você me assistindo, me marca lá que eu reposto na minha rede social confirmando a sua audiência. E claro, se você quiser que o seu comentário apareça aqui na tela, já mande o seu comentário, mande a sua mensagem para o WhatsApp da Astral TV, para o WhatsApp do Alerta News, que é o 11 São Paulo 96114-0628. Vou repetir, claro, dá tempo inclusive de você correr agora, pegar o papel e a caneta para anotar o nosso WhatsApp. Também aproveite para pegar no seu celular, já abra aí na agenda de contatos. Se você está me assistindo pela televisão, aproveita, está com o celular aí perto de você, já pega e já anota o nosso WhatsApp. Já coloca lá, criar novo contato, Astral TV, e já anota o nosso número, que é o DDD 11, 11 São Paulo, 011 São Paulo, e o número é o 96114-0628. Já vamos começar com reportagem e informação, não vamos perder tempo. Nosso giro de repórteres começa agora. A primeira reportagem que eu vou trazer a vocês é uma reportagem de um caso que deu o que falar na internet. Um determinado rapaz que grava conteúdo para o Instagram dele, ele grava pegadinhas, ele grava conteúdo que chama atenção, que dá visualização. De repente ele teve a brilhante ideia de ir para a praia lá no Rio de Janeiro, uma das mais famosas praias do Rio, e gravou lá uma espécie de arrastão. Quem viu a situação achou que se tratava de um arrastão, mas na verdade era uma pegadinha, uma brincadeira desse youtuber, desse influenciador, para gravar conteúdo, para ele postar na internet e ter visualização. Só que o caso deu polêmica. Nós temos, e vamos mostrar na reportagem, o vídeo desse arrastão, possível arrastão ali na praia do Rio de Janeiro, tá? E com exclusividade, nosso repórter lá do Rio de Janeiro conversou com esse famoso da internet, que gravou esse vídeo simulando um assalto e que gerou revolta. Nós falamos com ele para ver o posicionamento dele, porque ele foi muito criticado quando ele colocou esse vídeo.